Oi, se você não mais deixa o like, comente, compartilhe, se inscreva e se ajudar com seus vídeos. Obrigado, obrigado, Maurício. Obrigado. A gente evolui, não é? A gente tá aqui pra evoluir. Sem enxergar que ela é brilhante, que ela é rara. Vem, vem! É hora de parar, pra preservar. Respeita a sua namorada. Agarra essa mulher, agarra ela e garra. Essa sua busca incessante, pra achar alguém interessante, terminaria se enxergasse. Vocês gostam dessa daqui, ó? E agora como eu fico nessa casa, com um sorriso choro no rosto. Você vem aqui e me acostuma errado. Fala meu pedaço, de novo. Eu preciso aprender a falar não vou. Crescer um gostoso. E agora como eu fico nessa casa, com um sorriso choro no rosto. Você vem aqui e me acostuma errado. Fala de você pra pegar de novo. Vocês estão cantando por eles, então tá valendo. Ô, gente, eu posso pedir licença aqui pra fazer uma coisinha diferente? Além de cantora, eu também sou compositora. Ai, que vergonha. E não é compositora assim mais ou menos não, gente. Ela compõe muito. E tem muito sucesso aí no pagode, vocês ouvem que é a composição dela, tá? Ela que tá falando. Depois de Night Shortinho... Foi ela que escreveu o Night Shortinho. Foi ela que escreveu. Escrevi uma música chamada Só Pode Hoje, pra galera que viveu o amor de uma noite só. É aquele amor que não vai acontecer amanhã. Ele durou hoje, vai acabar hoje, amanhã não vai se repetir. E é muito fácil de cantar, vocês vão ter que me ajudar. O refrão é assim, ó. A gente se pega só por uma noite, dorme agarradinho só por uma noite, faz amor gostoso só por uma noite. Só pode hoje, bebê, só pode hoje. A gente se pega só por uma noite, dorme agarradinho só por uma noite, faz amor gostoso só por uma noite. Tá apaixonada, já pegou? Só pode hoje. De novo, não aprendeu, vai. A gente se pega só por uma noite, dorme agarradinho só por uma noite. Quero ver as três cantando aqui. Muito doido pra ver. Eu chamei elas por essa música aqui, inclusive. Eu acho que o pessoal sabe aqui, meus amigos aqui sabem, né? É família, né? A gente já tá. É um negócio de amigo família já. Sabe quando eu pego uma música, eu escuto umas 2 vezes, né, gente? E essa, pô, Night Shortinho. Você gostou muito dessa? Parecia que eu era a ex, sabe? Você deu moral pra algum homem feio, assim, só pra saber? A gente não Todo momento da conhece. vida a gente dá. Todo Todo mundo, né? momento da vida a gente dá. Todo mundo tem a conta. É. Todo mundo.
Todo mundo tem. Não, Então, essa música é foda, na hora de vocês três. essa música é boa demais, né? Caramba. Então a gente vai... Balança, vem! Todo mundo me falou, eu não segui conselho. Pra que fui dar moral pra homem inferior? E o pior é que ainda se achava brabão. Muita coragem que ele tem. Mentiu na minha cara e achou que tá tudo bem. Ele sabe o que perdeu. Agora aguento mais como eu. E vai me ver no pagodinho. Ele sozinho com aquela blusa que ele me prestou. E vai sofrer só um pouquinho. Sente um gostinho de ver outro cara me chamar. E vai me ver no pagodinho. Tira aqui sozinho com aquela blusa que ele me prestou. E vai sofrer só um pouquinho. Sentir um gostinho de ver outro cara me chamar de amor. Balança, mulher, vai! Na moral pra homem feio. O pior é que ainda se achava o brabão. Muita coragem que ele tem. Mentiu na minha cara e achou que ia ficar tudo bem. Ele sabe o que perdeu. Agora aguento mais como eu. E vai viver no pagodinho, tira aqui sozinho. Ai, aquela blusa que ele me emprestou. E vai sofrer só um pouquinho, sentir um gostinho de ver outro cara me chamar de amor. E vai viver no pagodinho, tira aqui shortinho, com aquela blusa que ele me emprestou. E vai sofrer só um pouquinho, Sentir o gostinho de ver outro cara me chamar de amor. Ai, eu quero balanço, vai. Nunca mais dá moral pro homem feio, gente. Não. E vai me vendo carinhos, tira aqui chatinho, com aquela blusa que ele me emprestou. E vai sofrer só um pouquinho, sentir o gostinho De ver outro cara me chamar de amor. e vai me ver lá no carinhos, tira aqui chatinho. Com aquela blusa que ele me emprestou. E vai sofrer só um pouquinho, sentir o gostinho Sou seu fã, meninas! bonito me chamar de amor. Obrigada! Pô, se não tivesse também estranho, né? A nossa rainha do samba. Vocês cantam comigo uma dela? Eu vou me arriscar. Bora! Porra, que menina é essa? Que menina é essa? É o som tá foda, tão pesando, hein? Tão pesando nosso som. Tão pesando nosso som. Ei! Porra! Você me vira a cabeça, me tira do sério, destrói os planos que um dia eu fiz pra mim, me faz pensar por que a vida é assim. Eu sempre vou em volta. Caralho, que luz, que luz, que luz. Eu vou, porque você não vai embora de vez, porque não me liberta dessa paixão, porque não deixa livre o meu. Você vai cantar comigo essa? Mas tem que me prender só pra me deixar louca por você, só pra ter alguém que me dizer pra seu dispor um segundo de amor. Mas tem que me prender, só pra me deixar louca por um segundo de amor. Foda. Eu amo demais. Isso não se faz, você jogou fora a louca paixão. É tarde demais. Os sonhos que sonhei, isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão.
pensei na gente daqui, demorei. Olha o Baiano. Não era só comigo que você ficava. Eu tô achando que Nina tá me paquerando, juro por Deus. A Nina. E tudo isso foi ilusão. Eu pego ela olhando pra mim. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil ter que Olha a Dorinha. Talentosíssima. não deixa não. Se faz de novo, não respeito não. Você é estrela, porra. Só a vida pode explicar Que uma vez a gente encontrou a hora errada. Eu pensando em amor, você pensando em madrugada. E agora a gente que não é nem pra conversa, tu tem moral. Vinha aqui na favela, foi vinha aqui na favela. Sexta-feira eu tava de bobeira. Gosto demais, ó. E mandei um direct pra ela, vai que corre. Vai toda sexta-feira. Deixou faixa de bobeira. Agora eu quero pra mamãe toda sexta-feira. Chuva de arroz, rosas do buquê, deixa pra depois, pra quem perecer. A mulher certa pra você. Um amor a dois, não se vive a três, mas foi como foi, por isso tu fez. Eu como ser de outro alguém, por um segundo eu fui também. Vou